Até por ti. Que aqui andas só com dias ou assim? Até por ti, rei. E ia-me ter televisor e ia-me ter telefone. Mora a ti atrás de ti, não foste. Se calhar era como... Para onde eu ia? Para o assunto isto. Ah. Onde cá me dá, tu ia. Oi, isso é melhor. Vai a dever posta, rei. Como é? Era das pias que vai para a posta. Vai cair o grande. Sabe o que é Nani? Nani Medelha. Pensa na tia, se ganha ali que tu não me tem a merda. Pô, não é... ganha ali que tem a merda? É. Tem Nani? Tem Nani. Aí cá problema, caralho. Se me cá entrego o ouro, você. Não está com a mãe. Vai ir, vem ninguém. Mas se me cá entrego o ouro, você. Tris tem ainda, até que número é? É, a Mori Beto do Matiquis, e é por tu. E vem a Emerine Warley, se que tu. É Emerine Warley, se é do. É Emerine, internet, se é do. Ymer? Ymer é cá, eu. Eu, se é do ti, és meto dasur, Dani. Não, está aqui, tem. Ver Elizabeth. Ymer, com certa código, e me temo a ti. Ver Clóvis. Cleo, já sei que. Cleo, Cleo. Ymer, Chloe, Clea. Kloi, Klea. Shu? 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 Sh